no Bitumito, um dos canais que, pra mim, é um dos piores canais de todos. Que é isso, meu filho? Calma! E hoje eu irei falar o motivo do porquê que esse é um dos piores canais do mundo. Que é isso, meu filho? Primeiro, Calma! ele simplesmente fica copiando todas as pessoas. Por exemplo, ele pega o áudio de alguém e simplesmente ele vai lá e faz uma dancinha, tipo, vai se trata, garota, aceita a minha volta, entendeu? E aí ele simplesmente vai lá e faz a mesma coisa que a mesma pessoa, só que ele fica copiando. Isso é copiar. Então, esse é um dos motivos que ele deveria também ser cancelado. E também porque ele é um dos piores youtubers de todos. Número 2. Eu odeio o Lobismito. Eu sou um hater do Lobismito. E por isso eu estou aqui para dizer o que eu sinto e algumas verdades. Espero que ele veja esse vídeo mesmo. Se ele ver, não tô nem aí. Porque ele sabe que isso é verdade e ele não quer revelar. Mas assim, você também faz a mesma coisa que ele. Não, eu não faço nada, isso não é tudo mentira. Mas vamos continuar. Lobito, ele é desumilde demais. Sabe por quê? Ele só liga para mais fama e mais fama e mais fama e mais fama. E ele é um dos piores youtubers. E aí está o motivo porque que ele é não humilde. Olha aí. Tenho provas plausíveis. E agora vamos para a próxima, acho que é a terceira, né? É. A terceira. Então vamos para o terceiro motivo dele ser o pior youtuber do mundo. De acordo com minhas pesquisas, o Lobito quer chegar a 1.000 inscritos porque ele quer receber o dinheiro de. Sabe o que? Do YouTube. Ele quer receber o dinheiro do YouTube para comprar mais inscritos. Quando ele chegar a 1.000 inscritos, ele vai começar a ganhar dinheiro. Acho que todo mundo já deve saber disso. Quando você chega a 1.000 inscritos, você começa a ganhar dinheiro e seus vídeos têm anúncio. Então, o que acontece? Ele simplesmente vai comprar mais inscritos para ele ter mais fama e aí sim ele vai ser um top 1. Eu tenho provas do motivo do porquê que ele vai querer comprar. Que é isso, meu filho? Calma! Por que que você tem 587... 586, né? Que a gente tá postando esse vídeo? É isso aí. 586. Por que você tem 586 inscritos e seus vídeos não pegam muita visualização? Hein? Agora me explica, seu comprador de inscritos. Eu tenho certeza que isso, que ele meu foi lá filho? E calma! Comprou pessoas. Comprou robô, comprou fazendo conta do YouTube pra poder simplesmente ter mais inscrito e poder ter fama assim. Por que que os vídeos só tem 4, 3? Nada a ver, pelo amor de Deus. Concordo. Mas então, galera, esses foram todos os motivos de que o Lobito deveria ser cancelado e também deveria ser pior youtuber de todos e nem deveria ter fama. Então eu apoio que vocês se desinscrevem, se deixam todos, deixam 1.000 dislikes, compartilhem pra todo mundo, pra fazer ele perder muitos inscritos e dar muitos likes em todos os vídeos dele. Mesmo ele tendo muito em vídeo, mas deixa o dislike nos vídeos dele. Porque ele copia pessoas, ele é desumilde, ele tem inscritos fakes e é isso aí. Então, é isso. E até o próximo vídeo, que vai ser daqui a 1 ano. E tchau.